Ah, muito bom. A gente tem o Everton de volta, um jogador que é extremamente dedicado, taticamente cumpre muito bem a função, pode jogar em uma, duas, até três posições. A gente sabia que a volta dele ia fortalecer o nosso lado de campo ali, até porque tanto o Lucas quanto o Léo Pelé são jogadores que atacam bastante, pelo menos naquele lado ali a gente sabia que o Everton ia cumprir. Teve a felicidade ainda de fazer o nosso gol, importante demais. É, vamos recuperar ele bem, porque realmente eu estava até em dúvida se ele conseguiria aguentar os 90 minutos, mas conseguiu suportar e agora a preocupação é recuperá-lo 100% para o jogo de quarta-feira.